Vamos então entender como é que funciona a geração do arquivo agora aqui no nosso projeto, né? Estou aqui com a janela do Sintegra. Vamos primeiro analisar como é que essa janela ela foi criada, a parte visual dela, né? Tem um panel aqui acima que serve como um cabeçalho, traz a imagem aí referente ao Sintegra, aqui um label com o nome Sintegra e um bevel aqui apenas para enfeitar, tá? Logo aqui abaixo eu tenho um page control. Esse page control ele contém apenas uma tab sheet e nessa tab sheet eu tenho alguns componentes que vão servir para o usuário ele informar os dados de entrada, né? São os parâmetros de entrada para a geração do arquivo, tá? Eu tenho aqui o código do convênio, tenho a finalidade do arquivo, tenho o perfil de apresentação do arquivo. Perfil de apresentação tem muito cara de SPED, né? Vamos ao nome daqui, ó. O nome desse combo box é Natureza das Informações, tá? Então você já percebeu que essa janela foi aproveitada da janela do SPED, que foi feito primeiro, né? E aqui, embora os dados do combo box estejam corretos em relação à natureza das informações, ó, interestaduais, totalidade das operações e tal, o seu label não está, tá? Então nós temos que corrigir esse label aí para natureza das informações. Deixa eu ver onde é que eu vou fazer isso aqui. Aqui é o nome dele, aí são os itens. Ah, ele é um combo box simples, né? Ele não é um daqueles labeled combo box que nós disponibilizamos, não, tá? Você sabe que nós temos aí os componentes labeled, né? Onde ele tem um labeled combo box aí, ó. Mas não é o caso não. Aqui o label está separado, tá? Então vamos lá. Cadê o caption dele? Aqui, ó. Natureza das informações. Agora sim está correto, tá? Beleza. Código do convênio, finalidade do arquivo, natureza das informações, aqui o período, né? Data inicial e data final, informações do inventário, aqui os contadores serão carregados, né? Para isso eu tenho aqui um buff dataset. Legal? Esse buff dataset ele não tem configuração, não está configurado de nada, não tem configuração nenhuma nele, nem a grid também, que é uma RX DB grid. Tá? Eles serão configurados dinamicamente. Eu tenho um data source que aponta para esse dataset e a grid que aponta para esse data source aqui. Se você observar aqui na grid, ele está apontando para esse data source de detalhe, tá? No final eu tenho o botão gerar Sintegra e o botão cancelar. Bom, vamos analisar o código fonte dessa janela aí, né? Eu tenho aqui duas regiões. Região infra, região confirmação. Na região infra eu tenho um form activate e aqui eu tenho uma variável do tipo JSON array. Para eu utilizar esse cara aí eu preciso declarar unit free Pascal JSON, né? Lembrando que existe um pré-requisito para esse treinamento que é o treinamento de infraestrutura. Você tem que assistir primeiro, tá? E tem outros também. Tem que assistir todos os treinamentos de pré-requisito, tá? Se você não os viu, então, dê uma parada aí, assista os vídeos, os treinamentos de pré-requisito e depois continue, senão você não vai compreender plenamente o que está sendo apresentado aqui, tá bom? Bom, o que é que eu faço aqui no Form Activate? Eu peço para configurar o dataset através de um VO. Passo o dataset detalhe e o contador VO para eu configurar o dataset. Nesse momento aí, ele vai pegar esse dataset aqui, ó, e vai inserir todos os campos nele de acordo com o que está definido no VO que foi passado, tá? Os campos, os tipos de campos, os tamanhos dos campos, enfim, ele vai configurar esse cara aí. Depois ele faz uma requisição lá no servidor, né? Ele passa os dados que estão na URL da sessão, passando no contador, e ele vai receber os dados aqui através de um JSON array, ó. Depois que eu faço isso, eu pego esses dados
e jogo no meu cliente dataset, no meu dataset de detalhes aí, tá? E com esses dados eu já atualizo a minha grid interna aqui, ó, tá? Lá no DVD de infra, nós observamos o método atualiza grid. E agora aqui apareceu esse método atualiza grid JSON interna. Por que que tem esse método novo aqui? Porque o método atualiza grid que nós vimos lá no DVD de infra, ele serve para atualizar a grid principal naquele esquema hierárquico das janelas, tá? Só que existem algumas janelas que têm uma grid interna. Além da grid principal, tem uma ou mais grids internas, ok? Nós poderíamos utilizar o mesmo método atualiza grid? Poderíamos, se nós fôssemos trabalhar apenas com esse esquema hierárquico das janelas, né? Base, tela, tela cadastro. Só que essa janela aqui não segue esse esquema de hierarquia das janelas. Se eu herdar de tela aqui, essa janela não pode ser desse jeito, ela vai ficar igual à janela tela. Se eu herdar de tela cadastro, aí vai aparecer os botões inserir, alterar, paginação e tudo mais. Não é o que eu quero. O que é que nós fizemos então? Nós colocamos esse método atualiza grid JSON interna no formulário principal aqui, ó, no avô de todo mundo, que é o base. Legal? E então essa janela ela herda de fbase, tá? E quando eu precisar atualizar uma grid interna nas janelas padrões, que tem todo o esquema hierárquico, eu também chamo esse método atualiza grid JSON interna, porque finalmente, embora a janela herde de utela cadastro, a utela cadastro herda de utela, que herda de ubase, né? Então dá certo do mesmo jeito, tá? Eu passo então os dados que eu retornei, que o servidor me retornou, que é um array JSON, e passo o dataset, né? E a partir de então ele vai jogar os dados aqui na grid, ó, tá? Por fim, eu configuro a grid a partir do VO. É através desse método aí que ele vai configurar a largura das colunas, o caption das colunas e tudo mais, tá? Depois disso, eu seto a data inicial e final, ponho o foco na data inicial, form close, libero o formulário, keydown, se for F12 eu confirmo, se for escape, né, o ESC, eu vou para o botão cancela, botão cancela eu fecho a janela. Ao sair do data fin, eu verifico se a data fin é maior, é realmente maior que a data ini. Ao sair do data ini, eu seto o data fin. Tá? Então esses são os meus métodos aqui da região infra. E na região confirma, pressionei o botão confirma, ele chama o método confirma. O que é que eu tenho no método confirma aqui? Eu tenho algumas variáveis: data ini, data fin, empresa, finalidade, convênio, natureza, inventário e contador. E tem um arquivo que é do tipo brook http result. Legal. Eu pergunto ao usuário se ele quer gerar o arquivo. Se ele quiser, eu seto os dados aqui nas minhas variáveis, né? Data inicial, eu já deixo ela formatada para ser feita a consulta SQL lá em cima, tá? Jogo em data ini. Data final, mesma coisa. O ID da empresa eu estou pegando da seção. Como é que eu estou fazendo isso aqui? Ó? Vou segurar um Ctrl, vou clicar em empresa. E aqui, ó, na instância da seção, eu estou criando uma empresa nova e jogando aqui no ID o 1, na razão social um nome qualquer e no CNPJ um CNPJ qualquer. Então a minha empresa ela está estática por enquanto, tá? Depois nós vamos ver com o tempo como é que nós vamos, no outro treinamento, né, inserir a empresa na seção com base no usuário que está realizando o login, tá? Isso aí fica para a gente fazer depois. Retornando então, pego aqui o ID da empresa, pego os dados de convênio, a finalidade do arquivo, a natureza das informações, o inventário, o ID do contador eu pego do dataset detalhe. Depois que eu pego todas essas informações, eu vou realizar uma requisição, passando a URL da seção, foi montada lá, se integra e todos os meus parâmetros aí, ó, tá? Nesse momento, o brook ele vai me retornar um brook HTTP result. Eu jogo aqui em arquivo. Esse arquivo então ele vai ter uma variável content. Tá? O que é esse brook HTTP result? Eu vou segurar um Ctrl e vou pressionar aqui, ó.
Então veja que ele é um registro, né? Ele tem aqui um código de status, que é um inteiro. Ele vai devolver qual é o status HTTP, se é 200, 404, 500, né? Aquele código HTTP lá, tá? E ele tem três strings, que é uma frase com o motivo do que ocorreu, né? Por exemplo, se o código for 200, essa frase vai trazer um OK. Se for 500, vai trazer um erro, né? Header é o cabeçalho, que vai trazer as informações do servidor que retornou a resposta dessa requisição, por exemplo, né? E content é o conteúdo, né? No nosso caso aqui, o content vai ser o arquivo em si. O arquivo em si ele será devolvido nesse content aqui. O que a gente faz com o arquivo? Nós inserimos esse arquivo nas linhas do rich edit do formulário de preview, tá? E aí exibimos o formulário de preview para o usuário. É exatamente isso que está ocorrendo, tá? Isso é o que está implementado no lado do cliente, né? Na próxima videoaula nós vamos ver como é que está implementado no lado do servidor.